Péricles, eu queria falar um pouquinho sobre o legado da década de 90 e naquele momento em que o pagode começa a baixar, a gente começa a ver um movimento da indústria cultural e falar sobre o desmantelamento dos grupos de pagode. Da mesma forma, entender o projeto que foi a década de 90 em relação ao pagode. Aí começam a surgir os vocalistas. Aí a gente teve Belo, o Netinho que vai para a TV, como apresentador de TV. A gente teve Alexandre Pires, no Só para Contrariar. E naquele momento eu percebi uma resistência, o Exalta Samba não se deixou levar por essa... resistiu, parecia ter resistido até surgir Thiaguinho, não a responsabilidade dele, mas um projeto que também parece ter pensado o Thiaguinho para a carreira solo. Eu quero saber o que fez o Exalta resistir e por que abalou o mercado quando a gente viu o Exalta, naquele momento, num grande auge de sucesso, acabar. Difícil falar sobre isso. Vamos lá. Primeiro, o Exalta Samba está aí ainda. A rapaziada tá lutando. E eu costumo dizer o seguinte, onde está eu, onde estiver eu, Pinha, Thiaguinho, Krigor, qualquer um, o Exalta Samba vai estar. Porque o que foi construído é muito bonito. E ainda tem a história que a rapaziada ainda está procurando construir. Beleza. O que aconteceu naquele momento é que, em grupo, às vezes, nem tudo o que se pensa em grupo pode ser, às vezes, o pensamento do vocalista. Então, aí surgiram, isso eu posso dizer por mim, surgiram outras chances, outras oportunidades, às vezes um convite surge para esse artista aí fazer o seu trabalho em carreira solo. Com a gente aconteceu também, tivemos convites, mas o pensamento que nós tínhamos naquele momento era de seguir em grupo. Você chegou a receber convite para ser o carreira solo, apesar da sequência do Exalta Samba? Porque, sim, se eu não me engano, vocês anunciaram o fim do grupo em determinado momento. O que nós anunciamos é que o Thiaguinho ia para uma carreira solo e eu também ia para uma carreira solo. Não era necessariamente o fim do grupo. Os outros remanescentes iam continuar, a história ia continuar, mas, enquanto o grupo, a trajetória, tanto minha quanto do Thiaguinho e do Pinha naquele momento, tinha parado. Por quê? Enquanto grupo, a gente conquistou, em números, tudo o que um artista almeja. E se a gente continuasse buscando esses números, se conquistássemos, seria mais do mesmo. Se não conquistássemos, seria uma tragédia. Então, a gente preferiu parar naquele momento, parar no auge, vamos dizer assim, né? E fica até hoje a pergunta, e o Exalta vai voltar, sim, não sim. Vai? Vai. O Exalta está aí, nem precisa voltar, o Exalta está continuando. Mas com essa formação, com a formação clássica? Eu acho bem difícil, porque hoje, para conciliar a agenda, seria... Eu não vou dizer impossível, mas vou dizer muito difícil. Nem um show com um encontro, voltando todos juntos no palco? O problema é justamente esse. Como é que a gente vai remanejar isso? Isso demanda, muita coisa. Não está no projeto, coisa, então. Né? Não está. Eu creio que nesse momento é bem difícil, né? Eu não vou dizer nunca, nunca diga nunca. Mas, só para algumas coisas, né? Mais ou mais. Diga, a gente...